fala, gente, menina, mas eu queria que cravo. Não, eu tô falando baixo porque eu tava escondida do Miguel, mas ele já mexeu. É, no vídeo de hoje, como vocês viram aí na descrição, né, óbvio, aniversário do Miguel. Tô fazendo tudo na correria. Olha o cheirinho, que bom. Sem nada. Tá assistindo? Dois não, né? No caso, um e meio. Pronto, é de tutti-frutti e é de abacaxi. Acabou caindo uma ali, aí ficou tutti-frutti e abacaxi essa daqui. É pronto, não tem problema não. Gente, cheguei no mercado agora e vocês não têm noção. Eu paguei 15 reais num saco de batata. Olha isso aqui. Pera aí. Eu paguei 15 reais nisso daqui. Paguei 15 reais nisso daqui. Nesse saco de batata, 15 reais. O quilo da batata tá 5 reais, gente, tá muito caro, pelo amor de Deus. Não tô dando conta. Comprei batata, pelo menos ela tá bonita, né? Ovo. Aí aqui é açúcar, arroz, biscoito, manteiga, sal. O que tava faltando, né? Potinho. Isso aqui é escova de dente do Miguel. Do Homem de Ferro. Sabonete, negócio de botar no vaso. O que, que é isso? Esponja, creme de leite e tal, Nescau, ó, isso daqui vem bem legal, isso daqui, ó. Dois e um copo da vaquinha. Dois copos, eu acho. Ou é um copo com tampa? Um copo. Com tampa. Isso daqui é o quê? Cola. Comprei essa cartolina pra poder fazer a folha. Gente, deixa eu falar. O que acontece? Eu gravei pra vocês pintando o cabelo. E gravei fazendo as coisas do aniversário do Miguel. Arrumando as caixinhas. Mostrei o que a gente tinha comprado pro aniversário dele e tudo mais. Só que o Miguel quebrou o meu cabo. Desculpa, o meu carregador, ele quebrou. Ele arrebentou. Então eu tô sem carregar meu celular. Logo eu estou sem celular, porque o celular tá descarregado e não tem como carregar. Eu não comprei outro carregador. E antes que vocês perguntem por que eu não uso o carregador do Glaucio, do celular dele, é porque é diferente a entrada, entendeu? Então eu estou sem celular, tô gravando com o celular do Glaucio. Aí tinha vídeo lá de eu pintando o cabelo, tinha vídeo das comprinhas do aniversário dele, tinha vídeo fazendo as caixinhas. O que eu tiver nesse celular eu posto, e o que eu não tiver eu só vou postar quando eu conseguir um carregador, tá bom? Mas é isso. Bolo pronto. Agora só espera esfriar pra rechear. Ó, fiz essas folhas aqui, ó. Não! E fiz essa cabeça de dinossauro com rabinho pra colocar na bola. E esse dinossaurinho que eu vou colocar assim em cima, na mesa. Fazer o pezinho molde, o pezinho de encaixe dele. Fiz o bolo ficou assim, ó. O recheio é doce de leite, coco ralado e creme de leite. Eu bati aqui na batedeira, coloquei, né, parti o bolo. Eu acho que vou fazer mais um bolo pra deixar, sabe? Porque eu tô com medo de faltar. Eu sei que esse bolo aqui vai dar, mas sei lá, vai que eu tenho que comer mais um pedaço, entendeu? Aí eu vou guardar ele, vou passar o laminado nele, vou deixar reservar ele. Amanhã eu faço a parte de cima, né? O negócio em branco e só. E vou enfiar os negocinhos, as tags. Aí eu tô pensando em fazer mais um bolo, não sei. Porque tem. Esse bolo que eu fiz aí foi só uma massa. Eu parti no meio, botei nesse tabuleiro, parti no meio e deu. Deu.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 26. Tá meu cabelo? Então, gente, atualizando, né? Hoje é outro dia, no caso. E como eu não tenho mesa, eu peguei essa mesa emprestada. De ferro. Coloquei uma caixa de televisão com a televisão quebrada dentro. Vou colocar esse TNT por cima. E vai ficar uma mesa bem maneira. Eu vou ajeitar, né? Tudo direitinho. Ah, olha! Vou ajeitar tudo bonitinho. E vai ser isso daqui que a gente vai ter, entendeu? Vou puxar pra frente, não agora, porque o Miguel vai querer pegar. Vou puxar pra frente e vou arrumar tudo bonitinho pra decorar aqui dentro, porque lá fora tá chovendo. Hoje choveu pra caramba, choveu de madrugada e choveu e tá chuviscando agora. Agora não tá mais, só que fico com medo, né, de colocar e pegar tudo. Ó. Porque é tudo de papel, então tu imagina, se eu coloco tudo lá fora... Isso daqui é roupa pra lavar. Molhou? E eu não tenho como, tá tudo molhado, não tem como estender, não tem como fazer nada. É... E aí é isso que a gente tem pra hoje, tá? Já fiz a pipoca, ó, fiz... Tá aqui no saquinho. Aí, ó, vou colocar aqui, ó. Vou colocar o bolo em cima. Vou arrumar direitinho, sabe? Vou colocar o bolo em cima. Deixa eu colocar isso em cima desse. Vou ficar feio. Vou colocar o bolo, colocar o docinho, colocar as coisas aqui, botar a decoração aqui. E é isso que vamos ter pra hoje, tá bom? Muito obrigada, de nada. Beijo, tchau, de nada, meu cabelo aqui tá todo bagunçado. E é isso. Você vai trazer o liquidificador? É, mas eles falaram que eu vim mais cedo por conta da mesa agora. Jogar uma patada. Não é pra ficar faveladice, é pra ficar bonito. Ai, os direitos autorais no meu vídeo. Gente, o bolo, olha. Vou botar aqui. O nosso... Vamos? Peraí. Vai dar certo, né? Ficou assim, olha, não sou boleira, entendeu? Não sou profissional do bolo. Foi o que deu. E aí eu vou colocar os negocinhos em cima, vai ficar bonitinho. E aí, Glaucio, bota o combo isso daqui. Ai, olha, que coisa mais linda. Ah, vai ficar feio com o Durex aparecendo, mas é o que tem. Onde que eu vou botar isso?
Gente, olha, esse daqui é o Pteranodonte. Não faço ideia. Esse daqui é o outro aí, ó. Eu não sabia onde eu ia colocar. Eu ia enfiar no negócio da bola. Só que eu tô achando que eu vou colar no teto. O Gloss vai pegar uma linha, vai subir no banco, botar a linha lá em cima do Durex, né, filho? E vai pendurar aqui pelo biquinho pra mim. Vai, irmão. Vai sim, você. Enquanto isso tá ficando assim, ó. Eu tô me apressando porque eu tenho que fazer meu cabelo ainda, tá? Mãe! Oi! Toma, mais uma. Ah, filho, não estoura a bola. Senão não vai ter bola no seu aniversário. É pra encher e botar ali no negócio. Deixa eu pegar. Vou botar aqui, ó. No negócio da bola. Vou deixar aqui assim, ó. Eu não consigo. A sopra eu encho, eu sinto uma pressão lá. Parece que ela vai cair, assim. Muito estranho, né? Não consigo mais encher bola. Gente, eu amarrei aqui, ó. Porque o gloss vai lá. Subir na laje, no teto, vai. Amarrar o dinossauro! Ai, tô lindo! Ficou muito lindo, cara. Agora eu vou botar aqui, deixa eu baixar vocês aqui. Vou colocar aqui. Nossa, vocês estão ligando. Eu vou colocar várias bolinhas de várias cores, entende? Meu saco de bolas de R$7. Puta merda. Ai, que verde lindo esse. Verde lindo, adorei. Qual que é mais um negócio? Tem que ter um bagulho de faltão aqui. Filho, pega a bola pra mamãe. Que lindo, filho! Pega lá aquela bola rosa pra mamãe lá. Pega lá. Vou botar aí nessa parte? Você bota ali, ó. Que aí fica pendurado aqui, assim, entendeu? Só me tirar a mochila dali pra não ficar muito feio. Aí, isso dá tamanho sim. Essa bunda aí, ó. Toma. Vou botar aqui embaixo. Não, vida, mais pra cima. Tipo, eu quero ele aqui, entendeu? Ah. É, mais ou menos assim, entendeu? Aí já tem a bola. Lá no Altão, acho que tu vai conseguir lá no Altão. Melhor botar aqui, nessa plástica. Hã? Não, mas você vai colar só um lado da linha, né? Vou deixar esse pedação da linha pra... Não, amor. Vai ter que arrebentar. Então, corta logo aí. Aí. Então bota aí, vai ver se tu consegue botar aí. Ai, amor, é um bicho muito complicado. É, bota aí pra ver. Vai ficar muito estranho, muito longe. Ah, que isso? Ficou lindo, cara. Pelo amor de Deus. Deixa eu botar aqui. Cadê outro Durex? Pra isso aqui, filho. Aí tu vê se... Aqui. Eu fiz o estegossauro, né? Estegossauro? Esse aqui? É. Estegossauro. E aquele lá é o ultrasauro. Ó, estegossauro, ultrasauro. Estegossauro, estegossauro. Esse aqui também é estegossauro? É, né? Não. Esse daqui é igual esse. Só não muda que nem a cabeça. Caraca, mas esse é igual. Esse daqui? É igual ao azul. Esse, ué, aqui os trequinhos em cima. Esse aqui, mano, tem nada a ver. A diferença é que esse aqui é barrigudo. Esse daqui tem cabeção. Cabeção. Mas, pô, esse daqui... Mas esse aqui não existe. Claro, dinossauro existe. Ah, dinossauro não existiu? Esse aí existiu também. Então, mas esse aqui é o mesmo que esse, olha aqui. Tem nada a ver. Então, qual que é essa raça aqui? Essa aqui é estegossauro. Ele falou. Estegossauro, ultrasauro. Não, mentira. Esse aqui é quem? Esse aqui é o... Ultrasauro. Ultrasauro. Não. Claro que é. É. Ultrasauro. Esse aqui é estegossauro e esse aqui é... Pteranodonte. Triceratops? Triceratops não. Não, pteranodonte. Não, peraí. Esse daqui é o ultrasauro. Ultrasauro. Esse de cima. Estegossauro. Triceratops. Não sei. Triceratops. Esse daqui laranjinha. Esse daqui eu não faço ideia. Esse daqui não tem. Depois a gente descobre o nome desse daqui. Se alguém souber, deixa nos comentários o nome desse, porque eu não sei não. Ó, fiz esse daqui. Vai ficar aqui. Eu não quero colocar tudo aqui porque o Miguel vai mexer em tudo.
Ai, não passei primer. Porra. Miguel tá indo pra onde, hein? Gente, eu não tô achando absolutamente nada, sabe? Não tô achando nada. Ai, não tá aqui. Passei esse prime aqui, ó. Passei base sem ter escovado o dente. Eu não gosto. Vou escovar primeiro. Gente, ficou assim, ó, minha maquiagem. Eu não gravei. Gravei porque o Miguel, sem querer, acabou quebrando o notebook. Eu fiquei nervosa, comecei a chorar. Não consegui gravar nada, não consegui terminar nada. Mas agora já tô melhor. Ficou assim, eu colei uns cílios assim, porque botei quase nada na cara. Então eu falei, ah, vou botar só uns cílios, tá ótimo. Aí eu não consegui colar, na hora até desisti de colar. Falei, ah, quer saber, não vou nem colar mais nada, porque fiquei... Porra, a gente gastou pra comprar as coisas e as coisas quebram assim, né? Mas tudo bem. Enfim, aí falei que não ia colar, acabei colando. Aí, passei um delineado, né? Cortei a parte errada. O certo é você colar a parte final dos cílios. Eu fui cortei a parte da frente, mas tudo bem. Ficou assim, ó. Eu não vou colocar brinco nada, não. Vou ficar assim mesmo. Minha blusinha de oncinha. Meu short branco, claro, né? Clarinho. E é isso. Miguel tá dormindo. Isso agora. E a batata tá aqui, ó. Nessa panela. Ai, meu Deus. Tá aqui e aqui. Eita, nós. Meu bolo. Meu bolinho, gente, olha. Eu não sou boleira, tá? Ficou meio cagado por causa disso. Eu não sou especialista, não, já falei. Agora a gente vai escolher a parte mais bonita do bolo. Acho que é essa, né? O que que eu falo? O enfeite é tudo. O enfeite que é o tchan do bolo, ó. O enfeite. Mas pode falar alto, filho, porque vai acordar. Tô mentindo. Ai, moça, não. Gente, ficou assim, ó. Ficou assim, galera. Eu acho que não falta mais nada, né? Pra botar na mesa. Acho que não. Acho que é só isso mesmo. Vou colocar um granulado, mas eu acho que não vou colocar não, né? Ai. Ai, meu Deus. Caiu, meu Deus. Peraí. Eu ia botar alguma coisa no bolo, mas eu acho que não vou não. Tá bom, né, gente? Ai, pera aí, acho que eu vou botar esse dois aqui, sim. Página na frente. Ou não, tá bom aqui. Acho que tá bom. Eu coloquei um dinossauro ali de olho na gelatina, vou colocar outro aqui de olho na gelatina. Vou colocar esse aqui. Ah! Ela querendo comer gelatina. Ah, ficou bonitinho, né? Pronto, não vamos mexer mais. Agora vou fazer a comida. Pode jogar um filho, sorrisão. Cadê o sorrisão? Ai, ah, tá gravando? Tô, e ele nem liga pra mim, ela dando um sorriso. Ele carro pura pra caralho. Olha pra mamãe. Calma no chão, docinho. Pera aí. Vou gravar que eu tiro print. Miguel. Boa, já é. Chocolate meio do coração. Ai, amor. Tá filmando já, hein? Tá. Parabéns pra você nessa data querida. Que legal. Muitas felicidades. Tantos anos de vida. Vai, quase, vai. E
Quase ganhei! Olha, meu Deus. Agora foi. E no canto derrama, né? Derrama, Senhor. Derrama, Senhor. Derrama sobre ele. Eu esqueci, amor. Eu fiquei tão assim coisa com ele com vergonhinha que eu até fiquei. É muito cheio do coração, né? Que detalhe. Gente, achei lindo isso aqui. Miguel. Carinho, filho. Fazendo mais caipirinha. Caipirinha não. Jurupinga. Porque amor eu não juro. Amor eu não juro. Amor eu não juro. Quê? Amor eu não juro. Bom dia, gente. Tô na merda. Não tirei meus cílios. Não pode, tá? Tem que tirar, mas eu tava muito cansado, muito na merda, não tirei. Hoje já é outro dia, óbvio, né? Que a festinha foi isso. Eu espero que tenha dado pra entender, espero que não tenha ficado muito embolado. A gente comemorou antes. Por conta do Glaucio. Por conta dele. Que isso? Dó tirar esses bichinhos daqui. Quer, Miguel? Aqui, filho, jacaré, o dinossauro voador. Ó, ó. Ah, a linha ficou lá. Ficou bem confuso, né? Mas eu expliquei pra vocês. Eu fiz a festinha do Miguel no sábado. Peraí. Por quê? No sábado, porque era o dia que o Glaucio... Na verdade, ele tá em casa... Deixa eu explicar melhor. Você fez a festa dele no sábado, porque ele tava viajando. E aí... Ele tava viajando. Aí ele ficou em casa na sexta. Chegou de viagem, né? Ficou em casa na sexta, no sábado e no domingo. Então a gente achou melhor. Na verdade, ele falou, né? Ele falou... É, na sexta-feira, quando ele chegou, ele falou... Bora fazer amanhã, que aí fica melhor. Tipo, eu consigo te ajudar. E aí, se a gente ficar muito na merda, muito cansado, né? Domingo ele tá em casa. Ó, filha, tá beleza. Fechou. Aí na sexta-feira eu fui fazer tudo correndo. É, gelatina, docinho, fui fazer tudo correndo. Pra, né, dar tempo pra fazer no sábado. Aí fizemos no sábado mesmo, né? No dia 22. É, 22. Dia 22, dia de Santa Rita de Cássia. Aí fizemos, comemoramos no dia 22. É, chamamos os amiguinhos dele. Nossos amigos, né? Foram dois casais só que vieram. Tipo, a gente chamou pouca pessoa por conta da pandemia. E porque a gente também não conhece muita gente. Então, né, independente de pandemia ou não, seriam poucas pessoas porque a gente não conhece muita gente aqui. É... E aí hoje, na terça, né? Dia 25, hoje é terça, a festinha dele. Foi no sábado. Eu ia gravar separadamente o vídeo, né? Separado. Ia primeiro só a festinha e depois eu ia mandar pra vocês esse, né, comemorando no dia do aniversário dele mesmo. Só que eu tô sem celular, tô gravando pelo celular do Glaucio. Meu celular, o carregador deu ruim, então eu tô sem celular. Enfim, aí eu ia mandar primeiro pra vocês comemorando a festinha dele. Eu vou botar tudo no mesmo vídeo. Tá indo pra vocês aí tudo no mesmo vídeo, né? Porque hoje é terça-feira, eu vou ter que mandar primeiro da festinha, depois vou mandar o dele, então vai ficar assim meio complicado, então vou mandar tudo junto. Parabéns pra você! Não? Ah, tá. Não quer não? Parabéns? Hoje sim, hoje é meu aniversário! Posso ganhar? Hoje é meu aniversário! Naquele dia foi só minha festinha. Hoje, terça-feira, dia 25 de maio, que é meu aniversário. A minha festinha foi antes, porque pro meu papai participar. Meu papai tava em casa, pôde ajudar minha mamãe. Né? Vamos fazer outro bolinho agora? Aqui. Vamos pegar o bolo do Miguel. Olha o bolo do Miguel. Ai, a bola tá caldendo o bolo. Olha o bolo que eu fiz, a bola caiu dentro do bolo. Tinha uma bola que ela caiu dentro do... Agora vai ficar a bola lá dentro. Essa bola entrou, né? Tá tudo caindo. Vai ficar assim pretinha mesmo, não tem problema não.
aqui, ó. Tremo. Ai, meu rosto tá indo. Ah, meu Deus. Firmo. Esse pau aí. Bem bonito, filho, bem bonito. Ó, ficou assim, eu vou ligar pra minha mãe lá. Vou cantar parabéns e já volto. Eu não vou gravar com vocês porque vocês já viram parabéns de sábado. Então, tipo, parabéns de hoje só nas três. Talvez o Miguel fique com menos vergonha, né? Porque... Ah, ficou fofinho. 2 anos. Miguel, deixa eu ver, Miguel, como é que você tá, filho? Todo bonito. Parabéns pro Miguel. Dessa data querida. Parabéns pra você. Vai, Miguel! Dessa data. Bate palma, filho. Querido, bate palma, amor. Em cima do bolo. Parabéns pra você. Dessa data, querido. Muitas felicidades. Miguel, pizza, pizza, pizza. Gente, Miguel dormiu. Vou tomar um banho agora. E vou encerrar o vídeo por aqui. A gente comeu pizza. Agora, eu acho que eu não gravei, não sei. E bolo. Só eu que comi um pedaço, porque tava todo mundo cheio. Cansada. Mas é isso, vou tomar um banho e eu já dormi. E eu espero que vocês tenham gostado. Deixa aquele like, compartilha esse vídeo. E... espero que tenha dado pra entender, não ter ficado muito embolado, tá? Mas é isso. Até a próxima. Beijo.